Muito bem, troll. O que você quer com a gente dessa vez, hein? Vocês não vão acreditar. A vadia da minha irmã, Trollina, disse que o processo digestivo dela é mais rápido que o meu. Espera aí. Como que a é, troll? A vadia da Trollina disse que o processo digestivo dela é mais rápido que o meu. E daí entrou. Como e daí? O poderoso troll não pode perder para ninguém. Especialmente para a vadia da sua irmã. E o que a gente tem a ver com isso em troll? Isso é óbvio, Jorge. Vocês dois vão cronometrar o meu processo digestivo. Ah não, você não está falando sério, né, Troll? Claro que eu estou, Jorge. Eu preciso provar para a vadia da trollina que eu sou muito melhor do que ela. Cada dia é um favor mais absurdo que o outro. Viu sua trollina? O que foi que eu te disse, Ian? Do que você está falando, hein, irmão? O meu processo digestivo é duas horas mais rápido que o seu. Ou seja, eu ganhei de você sua vadia. Não me diga que você mandou esses dois bobocas cronometrarem isso, irmão. Tá bom, eu não digo. Mais uma vez, o poderoso troll superou a vadia da sua irmã, Trollina. Não tão rápido, irmão. Eu duvido muito você superar o meu pun de 15 segundos. Pois eu posso soltar um PUM de 30 segundos e o Jorge e a Jane vão cronometrar, o é? Jorge? Jane? Pra onde eles foram lá? Acho que esses dois incompetentes são cúmplices da vadia da trolina? Puta que pariu! <laughs>